Bom, como é que o mundo vai ser em 2030? Ou como eu gostaria que fosse o mundo em 2030, para além de todos aqueles valores que nós defendemos como um mundo mais justo, mais sustentável, eu gostava que as escolas mudassem, que fossem espaços de felicidade para as crianças, espaços de educação para a felicidade, e que também as políticas mudassem, que as políticas dominantes não fossem aquelas que têm em conta as questões financeiras, mas as que têm em conta a felicidade e o bem-estar comum das pessoas, e não apenas das pessoas, todos os seres vivos, e de todo o mundo e de todo o planeta.